Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. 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 Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar.
Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar.
Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar.
Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar. Meu pai sempre me colocou em primeiro lugar.